mês de outubro é aquele mês encantador, eu acho, até porque é o mês que nós comemoramos o Dia das Crianças. Elas que alegram nossas vidas, alegram nossas casas e vêm com toda alegria e pureza que só uma criança tem. Aquela alegria especial, aquele toque diferente, aquela coisa gostosa que a gente tem quando a gente está com uma criança. Por isso, vamos comemorar e homenagear todas elas com uma série que vem aí, Rô Brigadeirinha Gourmet e suas convidadas. E hoje a nossa convidada é a Maria. Rô, hoje você vai trazer aí uma receita especial e a Maria vai aprender? O que você vai aprender, Maria? Brigadeiro de Nutella e brigadeiro de churros. Isso mesmo, Maria. Ai, não aguento isso. Você vai aprender brigadeiro de churros? Sim. Será que você vai dar conta? Acho que sim. É, depende da professora, né? É. Será que essa professora vai ser boa? Vamos Será? Aprender, Maria? Vamos lá? Vamos começar com o brigadeiro. É, o brigadeiro branco é a base para os dois brigadeiros que a Maria vai aprender hoje. O brigadeiro de churros e o de Nutella. A gente vai fazer o brigadeiro branco. Ingredientes da base do brigadeiro branco. Uma lata de leite condensado, 200 gramas de chocolate branco, uma colher de sopa de manteiga. Ingredientes para o brigadeiro de churros. Açúcar cristal misturado com canela e doce de leite. Tá, então Maria, vamos lá. Receita número 1, dica número 1 é... Sempre tem uma base pro brigadeiro. Sempre tem uma base pro brigadeiro. Então, Maria, você entendeu lição número 1? Sim. O sabor a gente escolhe depois? Depois que a gente passa nas outras coisas, assim, granulado, confeito... Então, vamos lá. Vamos ver a nossa professora? Sim. Vamos lá, Maria. Primeiro, eu preciso do leite condensado. Obrigada. O leite condensado. Agora, Maria, o chocolate branco. Ah, isso é chocolate branco. Por isso é que você estava roubando. Agora que eu entendi. Maria, vamos olhar essa panela ali. Maria, agora eu preciso da manteiga. Por que a manteiga, Rô? A manteiga deixa o brigadeiro mais brilhante e deixa ele no ponto para fazer a bolinha. Esse brigadeiro vai ter Maria, brilho? Quer mexer? Vamos lá. Gente, a Maria tem um banquinho aqui. Sobe no banquinho aqui, Maria. Sobe no banquinho. Aê! Cuidado que tá quente a panela. Maria, me fala uma coisa. Se a sua mãe pedir pra você fazer um brigadeiro desse, você vai fazer? Sim. E quem que vai ser a primeira pessoa que vai comer o brigadeiro? Eu. Ai, adorei! Nossa, Maria, que você deu conta! Parabéns! Obrigada. Ai. Bom, essa lição número 1 você já aprendeu? Sim. Bom, então agora a gente vai colocar... Pode me dar a colherzinha agora, Maria, obrigada. A gente vai colocar numa travessa e vai esperar esfriar até dar o ponto de enrolar. Agora acho que esfriou, hein? Agora olha lá, o brigadeiro Maria. Tá pronto, Maria. Ó, Maria, tá no ponto? Tá agora? Tá. Agora não queima mais a mão. É. Então vamos lá, Rô. Então o brigadeiro pronto, o que que a gente faz, Maria? A gente vai pegar um pouquinho de manteiga, passa na mão, tá? E pega essa colherzinha especial aqui e pega um pouquinho, tira esse pouquinho... Põe aqui no meio da mão e enrola. Enrolou, a gente põe aqui, ó. E ali, a gente passa no açúcar cristal com açúcar. Quer tentar? Quero. Então vai, pode passar. Roda. Isso. Agora muito bem, isso mesmo. Bem suave para não amassar a bolinha.
E aí pode colocar lá na travessa. Ok, vamos bolear? Quer tentar fazer uma bolinha? O que, que é a primeira coisa? Passar um pouquinho de manteiga na mão. Sabia que a gente não pode fazer a unha quando faz brigadeiro? É? É. Sabe por quê? Porque se usa luva, escorrega muito, esquenta muito. Então tem que usar a mão mesmo. Se eu tô de esmalte, o que, que vai acontecer? Pode sair esmalte na massa, né? Eita, que esse açúcar tá bom, hein? Açúcar não, é açúcar e... canela. E canela, tá bom, Maria? Que delícia, mas eu tô achando que eu vou tirar a tua diversão. Ah, vamos. Vamos mudar de brigadeiro agora? Vamos mudar? Chega, chega, chega. Vou roubar. Você pensa o quê, bem? Não, acabou por aqui. Gente, ela quer comer tudo. Ela quer comer... Oh, Maria, agora a gente vai fazer o brigadeiro de Nutella. Então agora a gente vai trocar o açúcar pelo leite em pó. Açúcar... Foi embora. Vamos lá, nada de... Olha o que eu tenho aqui pra você agora. Nem gosto. Delícia, leite ninho. Você gosta de leite ninho? Gosto. Gosta, é gostoso. Você vai comer igual aquele outro? Não. Então vamos lá pra nossa professora. Então, ó, a mesma base do brigadeiro de churros a gente vai usar, fazer a mesma bolinha, a mesma coisa, só que agora a gente vai passar no leite em pó. Combinado? Então é com você, Maria. Passa a mãozinha no banquinho. Passa a mãozinha na manteiga. De novo, passa a mãozinha na manteiga. Isso, esfrega as duas mãos pra espalhar pelas duas mãos. Isso. Muito gente, bem. Olha as bolinhas da Maria. No, eu não tô acreditando. Faz Maria, você jura que você aprendeu hoje? Sim. Você não sabia? Não sabia. Nunca tinha feito antes, Maria? Nunca. Agora, Maria, me fala uma coisa. É diferente enrolar aqui no outro? É. O que, que é diferente? Que esse daí é mais difícil de grudar. Você achou? Ah, é? Nossa, Maria! Você deu conta, hein? Deve. Muito bem, Maria. Fez toda a caixinha. Fez toda a caixinha, já tá pronta. Agora só falta decorar. Ah, tem decoração? Sim, agora vem a parte mais divertida. Não, mais divertido não vai ter, né, Maria? Que a gente se divertiu a beça. Gente, Maria, olha só quantos que você fez. Quem diria, hein? Você achou que você ia dar conta de fazer tudo isso? Achava que sim. Ah, ela sabia. Rô, como é que é agora essa parte de... É confeitar? É, confeitar. A gente pega um saco de confeiteiro. Coloquei aqui creme de avelã, tá? E tem um bico especial para fazer uma florzinha. Só esse daqui são só pros de leite ninho. Tá. Tá? Porque aqui tem o de churros, aí é outra cobertura. Olha só, Maria, olha que legal a mágica. Ai, não acredito, gente. Olha isso, ó. Maria, agora é com você. Será que ela vai conseguir? Ai, não. É. Enfia aí. Isso. Agora volta. Volta. E... Pronto. Ah, ela fez. Vamos lá. Ela devagarzinho. Fez. Agora volta. Volta. E vai devagarzinho saindo. E conseguiu. Pronto. Gente, você fez. Sozinha. Né,
nesse outro saquinho de confeitar, Maria, agora tem doce de leite, que é pra fazer o brigadeiro de churros. Tá bom. Tá? Ó, o primeiro, ó, igualzinho aquele outro. Vai lá e faz a florzinha. Ah, tá bom. Ai, que delícia. Agora é com você, Maria. Aê! Ah, ficou perfeito! Muito bom! Parabéns! Tá, faz o tchau lá, ó. Faz o tchau pra mamãe, manda um beijo! Beijo pra todo mundo! E agora é hora do quê? De comer! De comer! Tchau, tchau pra todo mundo que nós vamos... Comer e se lambuzar! Ó, ó, ó o que eu vou fazer com você antes de terminar, ó, ó, ó! Não! Tá bom, tá bom, tá bom, vou comer. Não. Bom demais, Rô, obrigada pela sua presença. Imagina, Lelinha, mais uma vez eu que agradeço. Mais também. Uma vez, foi muito, muito bom. Que vocês curtam o Dia das Crianças. O mês de outubro, esse mês tão bacana. Agora a gente fica por aqui. Vamos cuidar dela, Rô. Beijo, beijo. Daqui a pouco tem mais. Tchau. Com o chefe.